Fala pessoal, Rafa Nunes aqui e hoje a gente tá no mais um Rafa Joga e dessa vez eu vou jogar Polybridge, é um, né? Então já vai deixando teu like, se inscreve no canal e, mano, se inscreve no Instagram do Rafa, né? Vai lá, segue o Rafa lá, tem coisa legal, tem o Reels, tem fazendo uns negócios assim, tá ligado? Enfim, segue lá, arroba Rafa Nunes com SZ, tá tudo na descrição e é isso aí, bora pra gameplay que tá bem legal essa musiquinha do jogo. Já estava, eu estava gravando pro canal da DAS, simplesmente a gente tem que construir umas pontes. E as pontes não podem cair, mano. Essa é a moral. Cara, é difícil, tá, gente? A gente tem que usar tudo. E a gente tem que usar o dinheiro. O dinheiro tem que dar. Obviamente não vai dar, ó. Caiu antes, velho. Eu fiz isso. Eu tentei, né, mano? Fazer uma enganação. Cara, não dá. Vamos começar do zero. Ó, beleza. A gente vem com as nossas madeirosas. Vou fazer uma tática diferente agora, ó. Será que vai ter estrutura? Gente, não esquece de deixar o like pro Rafão aí. Caraca, mano, é difícil, velho. Como é que eu nem alcanço, ó? Todo um reforço, ó. Cara, é difícil. Cara, mano, como assim? Minha ponte, velho. Eu falo, gente, que é difícil. Ponto de... Ainda dá pra ver ponto de vista, ó. Ah, eu quero mais assim. Onde é que vai? Poxa vida.
Vai, papai. Ó, ó, ó. Mas estamos quase. Cara, eu vou estourar, velho. Poxa vida, moleque. Tá, vamos rebutar. Tá, beleza. A gente tem que reforçar aqui, ó. Pega a visão. A gente tem que dar um reforço legal aqui. Vocês pegaram a visão, né? Ó, reforço aqui. Não tem, tem que reforçar aqui. Vai falar, Rafa, só em cima, ó. Só. Ó. Ah, papai! Você tá maluco? Tá, essa é difícil. Nossa senhora. Mas é 18 mil. Volta. Uma crescente. Não pode ser muito rápido tudo assim, senão não vai. Pô, aí me complica, né, mano? Aqui que o pai chora e o filho não vê, não. Eu acho que eu errei. Cara, é bem complicado. É Rafa o construtor, tá ligado? Literalmente. Tá. Cara, aqui em tese é pra ser a mesma... mesma bodega. Só que já deu, tipo, todo o valor do negócio. Vamos fazer o teste. Ó. Bob... Não. Poxa vida, vai, caralho. Ah, não, tá de sacanagem comigo, velho. Tá, ficou meio alto, né? A gente conseguiu perceber. Poxa vida, moleque. Vou ter que desfazer essa obra de arte aqui, ó. Volta tudo. Primeira ficou perfeita. É só essa aqui que eu quero deletar, então, né? Não vamos ser burro. Também não vai dar certo. O cara leva fé, né, nessas construções.
Não vai conseguir. Eu bem sério, não vai. Não consegue, né? Beleza, ó. Que beautiful. Play. A nossa primeira eu sei que passa, ó. Olha ali. Ah, mano. Cara, o que que tem de errado com essa parte aqui, velho? Não. Ah, papai, deletei tudo. Mas, gente, vocês entendem, né? Eu não necessariamente tenho que seguir as regras deles, né? Ou tem? Se a ponte der certo, esse exploda, não? Ó. Vai ir reto. Só pra garantir, né? Ó. Pegou a visão. Cara, vai dar muito certo isso aqui agora, hein? Vai dar tão certo que os caras vão falar, mano. Vamos contratar o Rafa, velho. Rafa Breeds. Muito certo ali não, mas beleza. Cara, se é pra gente gastar, fazer um negócio decente, né? Vamos fazer um teste. Caraca, moleque, vai passar aí muito. Chora, papai, chora agora. Galerinha, esse é o Polybridge, mano. A gente vai metendo um miguezinho até dar. Gostou? Dá dois like, legal, né? Mas é só logar a conta da sua amante, seu cachorro, seu papagaio. Então, gente, deixa o like, se inscreve no canal do Rafa. Mano, playlist só de Rafa Joga, aí são mais de 20, 30, sei lá quantos, e muitos outros vídeos legais. Então valeu, valeu e fui!